Fala galera, eu sou a Luciane. Apesar de ser enfermeira, gosto muito de desenho e também gosto muito de brinquedos. Não se assustem, eu não sou a doutora brinquedo, não me comprometam. Gosto muito de desenhos e de brinquedos e com isso, vendo, tendo uma inspiração através de um menino que eu gosto muito, netinho da minha paciente, que gosta muito de fazer slime. Eu desenhei ele convidando os amigos para ir para sua casa fazer alguns slimes, Ele faz muito bem, quase que é o melhor de todos. E nessa brincadeira de fazer o slime, o que acontece? O slime, milagrosamente, estranhamente, começa a tomar vida, começa a se formatar como quase um ser humano. Algo estranho, um meio monstro. O que seria isso? E ele com os amigos, o que acontece? Os amigos saem correndo, ficam com medo, ele fica sozinho e o que o slime, meio homem, meio monstro, fala? Alexandre, eu me transformei, saí da vasilha. E o que acontece? As aventuras de Alexandre com o fabuloso Capitão Slime. Claro que para isso aqui virar um boneco mesmo, teria que dar uma boa melhorada, não? Então a gente foi melhorando, foi aperfeiçoando a nossa mão, dando o nosso jeito para que ele se tornasse realmente o fabuloso, o incrível, o fantástico Capitão Slime, o herói do slime. E com isso também, é claro, a gente tem que pensar nas meninas, Pensando nas meninas, conversando com o nosso herói do slime, nós criamos também a garota slime. Agora, o que a gente gostaria muito é que uma fábrica de brinquedo, as grandes fábricas de brinquedos, olhassem para o nosso produto, e fizessem esse presente para as crianças. O herói, a heroína e, é claro, também o herói do slime, que é o nosso querido... Deixa eu ver se eu acho ele aqui, porque tem hora que ele se esconde. Parece que ele tem vergonha. Não, mas ele é lindo, ele é bonitão. O nosso querido Capitão Slime.